Um evento como esse, ele é muito importante porque você está reunindo um grupo assim muito especial que é o ancionato. O ancionato são aqueles líderes locais que estão fazendo o trabalho ali diariamente, todas as semanas ali, são auxiliares diretos do pastor. Um pastor cuida de diversas igrejas, não consegue estar em todas as igrejas todos os dias. São esses homens e mulheres de Deus que compõem o ancionato, estão ali todos os sábados, domingos e quartas-feiras, cuidando da igreja, pregando, trazendo orientação espiritual. É o braço direito do pastor, eles são copastores, são homens e mulheres de Deus, então são imprescindíveis e de suma importância para a igreja de Deus e para essa sucessão. Ser ancião é receber um chamado de Cristo, né, e poder trabalhar na obra de Cristo. Então, para mim, é um privilégio, né, poder fazer algo não só pela minha igreja, mas também pelas pessoas. Né, cuidar daquilo que Deus deixou para cada um de nós cuidar. E o que me motiva é estar animando a igreja. E acaba também me animando ali a estar sempre ligado ao trabalho para Deus, buscando fazer o melhor, né? Para que Cristo volte logo aí sim. Começou o ancionato feminino nesse ano e foi um desafio muito grande, porque é algo que ainda não acontecia, né? E a experiência para mim foi muito positiva, mas esses desafios, por eu ter o apoio do meu esposo e da igreja, então eles foram superados de uma maneira que eu não imaginava. Eu achei que fosse ser mais difícil do que eu encarei, do que eu enfrentei. Esses momentos aqui são especialíssimos porque aqui eles recebem motivação, recebem as informações, recebem uma oração especial, um carinho, um mimo da associação, um preparo. Nós com certeza saímos daqui mais motivados para trabalhar e dar o nosso melhor nesse próximo ano que vai entrar. Além de trazer conhecimento para a gente também, poder dividir com as pessoas da nossa igreja.